E o animal é o bagulho. Tá na boa, pá. Dá amanhã, vai acho que quinta-feira, né? Oxi, essa merda. Os todos saíram do Rio. Ah, não, não, não. Já está manifestado aí, olha, Ju. Ah, Ju, como que é? Coisa fácil isso. Saúde, mano, nada de via. Mas sempre nós já apostamos em quê? 2M, CDM. A nossa maneira. É a nossa marca. A nossa marca. Yeah, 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 yeah. Ei, dá pra dar bula. Yeah, yeah, aí com essa garrafa eu mostrei que você é o próprio veneno. Temos misturas. É, um bocadinho de tudo. Ah, como é que é? Boa noite, pessoal. Está-se bem, é um privilégio. Boa noite, pessoal, é um privilégio. Yeah, yeah. Depois do incesto de trabalho, estamos na noite de prazer. Não falha. Lamour, hala, está-se bem. Hala, amor. Paixão, compressão e amor. Saúde aí. É o que interessa, o resto não tem pressa. O resto é cantiga. Vamos lá bater, vamos bater. Yeah. Poxa, mas trabalhamos duro. Mano. Temos feito várias batalhas por acaso. E só Deus é que sabe nós como é que trabalhamos. Não é como. Dia após dia. Não é como. Hoje chegou o momento. Vamos aproveitar. Relaxar como deve ser. Na companhia de bons amigos. Não falha nada. Um bocadinho de som, um bocadinho de safada. Bora, sacripante, mulato, Alex. Acompanhando os copos. Aqui temos copos da 2GM. E aqui temos da Grécia. Invadimos um bocadinho da privacidade. Desculpa lá. Invadimos um bocadinho da privacidade. Infelizmente, só aqui nesse copo do mundo que acertamos.